Quem vai para a panela de pressão esta semana é o governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, representante do chamado bolsonarismo moderado, que não existe, né? Mas o Tarcísio vende esta imagem de um bolsonarista que está com as bases do bolsonarismo, defende toda aquela discurseira extremista, mas de um jeito mais discreto. Ele prioriza a pauta econômica, privatizar tudo, entregar as estatais, e por isso ele é bem visto por uma parte da elite brasileira. Assim, ó, vou aposentar o Bolsonaro, ele tá inelegível, deixa o Tarcísio aí no lugar dele. Ele tava tentando ocupar esse espaço. Só que, tanto o Jair Bolsonaro como o Tarcísio ficaram sob a ameaça de serem atropelados por um representante da nova geração da extrema-direita, o tal do Pablo Marçal, que faz agitação, num nível até muito mais perigoso do que o Bolsonaro. Ele tem como um dos seus mentores um sujeito chamado Andrew Tate. Já ouviram falar? É esse aqui, ó. É como se fosse um Steve Bannon, também é dos Estados Unidos, é mais radicalizado ainda, é misógino, assumidamente antifeminista, contra as mulheres, e propõe que se fale todos os absurdos ocupando o espaço das redes sociais. Aposta mesmo no absurdo, na ofensa, para ocupar o espaço. É o que faz o Marçal inspirado nesse sujeito, que inclusive está preso. Bom. Diante disso, o Tarcísio ficou sem reação num primeiro momento. Não, nós precisamos apoiar o Ricardo Nunes em São Paulo, mas está sendo atropelado. Ele disse, inclusive, que se ficasse Marçal contra bolos, o Tarcísio, ah, eu vou votar nulo. Foi repreendido pela família Bolsonaro e teve que voltar atrás. Então, Tarcísio de Freitas mostra que o bolsonarismo, dito moderado, essa tentativa de superar o discurso mais agressivo. É colocado de escanteio, ele pode ser atropelado pela realidade. Mostra que a extrema-direita está viva e continua apostando no confronto. Tarcísio de Freitas pode ficar sem espaço dentro do bolsonarismo, porque tem alguém que propõe uma plataforma muito mais radical, mais violenta e mais barulhenta do que a do governador de São Paulo.